Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje voltamos com Assassin's Creed Valhalla e, como vocês já podem notar, né, um traje novo que há de chegar aí na loja do jogo futuramente, mas que já está disponível nos arquivos do jogo no PC. Mas antes da gente falar tudo sobre ele, já desce o dedo no botão do like e depois, né, que o vídeo terminar, comente algo também, para que a relevância do conteúdo seja alta. Se você ainda não é um inscrito do canal, você sabe que sim, você é muito bem-vindo aqui também. E se você quiser, pô, se achega mais, se inscreva ainda hoje, ativando também o sininho de notificação para não perder nada. Bom, pessoal, recentemente a atualização 1.2.1 chegou em Assassin's Creed Valhalla, trazendo, né, gigas e gigas de conteúdo ainda não liberados oficialmente. No vídeo mais recente do canal, nós mostramos inclusive o traje do Bazin, um que muitos querem, e aliás, né, caso você não tenha visto, espia, o cardzinho tá passando aqui em cima, deixa já separado aí, dá uma olhada que é bonitão pra caramba. Fora ele, diversos outros trajes de cair o queixo da boca também estão lá, e durante a semana eu vou trazer todos os que eu conseguir, tá bom? Hoje eu apresento pra vocês o conjunto Cavaleiro da Távola Redonda. Esse baita traje medieval negro que, mano, sem sombra de dúvidas, vai chegar na loja do jogo, né? E vai fazer muita gente gastar uma grana considerável, certamente. É, esse conjunto, ele homenageia, né, como o próprio nome diz, os lendários cavaleiros da Távola Redonda e traz consigo itens bem interessantes. Bora dar uma olhada? Bom, esse conjunto, ele é focado na ramificação do urso, logo, um traje porradeiro, né, armadura para combate. Ele fica muito bem no Eivor, como também na Eivor, olha só. Seus atributos nativos trazem um aumento de ataque após um ataque especial. Eu não entendi ainda no jogo o que seria esse tal ataque especial, caras. Não é aptidão, nem habilidade, né, pelo que eu pude testar. Se alguém tiver uma ideia, comenta aí que eu adiciono a informação na descrição do vídeo, tá? Também é um traje focado em proteção, porque há um atributo que reduz o dano em 50%. Isso é muito legal, né? Muitas das vezes a gente tem uma arma que é focar, uma armadura, né, que é focada numa coisa ou em outra, e aqui você tem não só ataque, como também uma defesa bacana. A arma que acompanha o conjunto é uma espada de duas mãos, por nome a Inominada. Possui um poder de ataque inicial de 88, podendo claramente passar aí de 110, né, após upgrade. E o seu atributo, cara, segundo o que diz aqui, eu entendo que ela é tomada por chamas, né, ao acertar um inimigo com o bendito ataque especial. Repito, não sei o que significa, tá? Eu fiz alguns testes, mas sem sucesso nenhum. Pode ser alguma coisa nova que vai ser adicionada no jogo nos próximos dias? Pode, mas eu não sei. Às vezes até já tem, e eu, Kalil, que não tô sabendo o que é esse ataque especial. Mas, repito, se alguém sabe, comenta aí. O escudo se chama Guarda Dracônica, e os seus desenhos fazem jus ao nome. Nele nós temos dois dragões incríveis, aparentemente se enfrentando, sendo um entalhado aí e o outro no manto vermelho. Um dos escudos mais bacanas que eu vi até agora no jogo, sendo bem honesto com vocês, tá? Muito bonito, né? Na moral, mano, é muito bonito. Um detalhe bem interessante desse conjunto é o fato dele não ser simplesmente preto, tá? Se a gente chegar bem perto no modo foto, dá pra ver que ele é todo cheio de entalhes na parte preta, destacando os símbolos, né, que eu ainda não entendi muito bem quais são, mas que trazem, sem dúvida, mais beleza às peças. Sem contar esse leão morto, né, como ombreira, maluco, meu, muito foda. Eu acho bem legal quando eles usam esse tipo de coisa, tá ligado? Um exemplo semelhante é o manto do Berserker, né, que também é da hora demais, né, tem um animal, tem um urso e tal, e aqui no caso é o leão.
O manto também eu curti bastante, velho. Ele, por trás, né, a gente tem o desenho de um dragão em dourado, mó bonito. E sem contar que quando você ativa ele, a viseira do elmo desce e o boneco fica ainda mais parecido com um lendário cavaleiro medieval, daqueles que travavam justa, saca? Mano, muito bonito mesmo. Virão também um conjunto novo de tatuagens. Um que, na minha opinião, sendo bem sincero com vocês, eu achei feio pra caramba. Eu não curti, caras. Esse lance, tipo, amarelado, uns desenhos todos coloridos, sei lá, mano, não é o tipo de tatuagem que eu coloco na minha Eivor, tá ligado? Mas tá aí, mano. É o conjunto que vai chegar aqui junto com esse traje, né? Fazendo parte do pack completo, obviamente, teremos skins pros companheiros, montaria e ave. Dessa vez, mano, dessa vez, pro meu espanto, assim, total, nós temos um animal totalmente diferente como montaria. Um leão, caras! Um leão, é sério, um leão. O seu nome é Ivain, eu acredito que é assim que se fala, não sei, né? E ele é de longe uma montaria bem diferente do padrão que a gente sempre tem no jogo, né? Quando não é cavalo, é cervo. Quando não é cervo colorido. Às vezes aparece uns lobo também, mas leão é a primeira vez. Um detalhe bem legal é que ele fica emitindo leves rugidos o tempo todo, tá ligado? Isso é muito bacana, olha aí. Outro detalhe legal é que, não, caras, dessa vez a Ubisoft ela não foi descuidada em pôr som de galope de cavalo no leão, como foi com os lobos, tá? O leão tem seu próprio som ao correr. Massa, né? Bem legal. Isso aqui, quando chegar no Reda, mano, vai dar uma briga do caramba. O rapazinho não vai ter como atender todo mundo que vai querer esse leão aqui. Já vai economizando seus opala aí, meu. A ave, dessa vez, nós temos novamente um dragão. Seu nome é Dragãozinho. E diferente do anterior, que era gelo, este novo traz consigo o elemento fogo. Bem bacaninha, né? Eu acho que assim como o dragão de gelo, esse aqui também vai fazer aí um certo sucesso no meio da galera que curte um lance mais mitológico no seu gameplay. Como em todo conjunto, novas peças para o Drakkar vai estar fazendo parte do Cavaleiro da Távola Redonda. E sim, pessoal, é exatamente aquele que mostramos certa vez aqui no canal e a gente não fazia ideia, né, a qual pacote ele iria pertencer, nome, etc, né? Tá aí. No Acrostólio tem dois dragões se enfrentando, a gente já mostrou bem em detalhes em um vídeo aqui, mas olha aí de novo, né? É, nos escudos, a gente tem literalmente a Távola Redonda, o que eu achei bem legal. E na cauda, uma estátua de um cavaleiro ou rei. Seria Arthur? Não sei. Enfim, tá aí. Para finalizar, também vão chegar, né, novos enfeites pro assentamento focados no Cavaleiro da Távola Redonda.
Ô, na moral, essa árvore eu achei muito foda. O lance da estátua caída ali e tal, né? É bem legal, bem legal. Geralmente eu não ligo pra essas coisas não, mas essa estátua aqui tá bem legal, mano. A árvore, né? O esquema da árvore. Bom, pessoal, esse é o pack completo que a gente vai ter no jogo por nome Cavaleiro da Távola Redonda. Não dá pra saber em que mês ele vai chegar ainda, tá? E embora eu tenha achado ele muito foda, isso é indiscutível, ele é de loja, tá? Vocês sabem que esse tipo de conjunto, desde que o jogo saiu, quando vem com tatuagens, animais, arma, assentamento, dracar, essas coisas, mano, é certeiro, loja. Anima o fato de não ser um recolor, né, como tem sido ultimamente, mas ainda assim, vai ser algo cobrado por uns 2 mil relics, provavelmente, o pacote inteiro, com tudo que eu mostrei aqui. Geralmente, quando você vai pegar só o traje, né, é bem mais barato que isso, né, mas se você quiser o conjunto todo, mano, eu acho que não vai ser por 1.500 relics, não. Isso aqui vai chegar por uns 2.000 relics. E só pra você ter uma ideia, se você tiver zero relics agora e não queira esperar sair no Reda pra trocar por Opala, mano, cara, já prepara seus R$83,50, o que não vale, tá? Traje nenhum vale isso, pelo amor de Deus. Mas o dinheiro é seu e se você quer, quem sou eu pra impedir, né? Eu esperaria, mas eu também tô coçando pra pegar, nem que seja pelo menos o traje, mano. Geralmente traje é mais barato, enfim, vamos ver, né? Vamos ficando por aqui com mais esse vídeo, né? E reitero pra vocês, deixa aqui o like se você gostou do conteúdo. Não se esqueça de dar uma espiada na nossa lojinha virtual com itens exclusivos pra vocês, o link tá na descrição. Se você gostar, adquira com a gente. Também não se esqueça de seguir o Lio nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e também no Instagram para participar de sorteios exclusivos e conhecer os nossos bastidores. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, comenta no vídeo, até a próxima, se Deus quiser. Valeu!